Oi, gente, tudo bem? Eu me chamo Shelen Galdino, eu sou assistente social no Sistema Único de Saúde e também sou professora de serviço social. E como servidora pública da saúde e como uma pessoa que eu sei, né, que é referência na área do serviço social brasileiro, eu me senti no dever de fazer um vídeo sobre essa conjuntura que nós vivemos, que é uma conjuntura, digo a vocês, sem precedentes na nossa história. Obviamente, a gente já teve outras pandemias, tá? Como a gripe espanhola, o sarampo, enfim, mas nunca em tamanhas proporções e na velocidade que estamos vendo agora com o novo coronavírus, o chamado Covid-19, que começou em Wuhan, na China, e depois foi para todo o planeta. Então, enquanto assistente social, apesar de não dominar os aspectos clínicos, epidemiológicos ou então sanitários desse processo, não significa que essa pandemia ela não tenha um recorte de classe ou que ela não tenha impactos maiores na população em situação de pobreza. E é nesse sentido, nessa direção, que eu quero fazer esse vídeo para vocês. Então, a proposta desse vídeo, ele vai em duas linhas. Uma, que é analisar o impacto do coronavírus, do novo coronavírus, na população usuária dos serviços sociais, e no outro, que é sobre as nossas respostas profissionais e o impacto disso no nosso trabalho. Quero começar dizendo que momentos de pânico exigem, gente, respostas de compromisso social, respostas éticas e respostas de solidariedade, tá? Então eu quero fazer uma reflexão com vocês que o coronavírus, ele é muito mais que um processo biológico, que um processo clínico. Ele tem impactos sociais de classe, de raça e de gênero. E eu vejo poucas pessoas tocando nesse assunto e quero alertar vocês que são do serviço social, sejam estudantes, sejam assistentes sociais, que é o nosso dever profissional imprimir essas respostas nos aspectos sociais do novo coronavírus. De que maneira? Todos os procedimentos, os protocolos, eles são voltados para um certo padrão de família, um certo padrão de renda, que não é o que ocorre com a maioria das pessoas desse planeta. Para vocês terem ideia, a gente tem hoje no mundo mais de 700 milhões em situação de extrema pobreza. Ou seja, água, sabonete é uma questão de luxo. Ademais, a questão do isolamento social, ele traz uma série de impactos, porque nós temos uma nação que está imersa no desemprego, certo? E também imersa na informalidade, o que coloca uma série de condicionalidades, desafios para as pessoas que vão se isolar, inclusive desafios que são financeiros. Imagina, por exemplo, como vai ficar as pessoas em situação de informalidade. Sejam autônomas, sejam costureiras, sejam entregadores de aplicativo de alimentação, ou seja, de aplicativos de transporte. Como é que vão ficar essas pessoas em situação de isolamento, que não possuem nenhum tipo de vínculo formal ou garantia salarial? Porque essas pessoas que estão na informalidade, elas vão ter apenas duas alternativas. Ou elas vão se isolar, ou elas não vão conseguir pagar suas contas no final do mês. Ademais, como eu coloquei, todos os procedimentos de isolamento para as pessoas que estão sintomáticas ou confirmadas do vírus do coronavírus, elas são voltadas, conforme as cartilhas da OMS, para casas que possuem muito cômodos ou então dois cômodos, como se fosse possível isolar essa pessoa num único cômodo. Nós, assistentes sociais, que temos contato com o amplo Brasil, com os rincões desse
Brasil, que estamos aí em todas as cidades dessa nação, sabemos a situação de vulnerabilidade, de pobreza que se encontra algumas pessoas desse país, inclusive, gente, morando em um só cômodo. Então não tem essa possibilidade de ter sala e quarto. Grande parte das famílias brasileiras, elas partilham um único cômodo, inclusive com um alto número de membros. O que vão fazer essas famílias numa situação como essa? Ademais, algumas casas e comunidades possuem situação de aglomeração, não possuem ventilação em suas unidades domésticas, o que agrava a situação e a possibilidade de contaminação. E conforme dados do Sistema Nacional sobre o processo sanitário que nós temos, há 35 milhões de pessoas que vivem sem água nesse país. Como essas pessoas vão conseguir fazer o processo de higienização de roupas, de mãos, de corpo, de utensílios domésticos? Além dessas 35 milhões de pessoas que vivem sem água, nós temos 100 milhões de pessoas que não possuem acesso ao básico, que é processo de esgotamento e uma segurança sanitária na sua comunidade. Além disso, nós temos um alto número de população em situação de rua. Só São Paulo são mais de 8 mil pessoas vivendo nas ruas, ao relento, com uma condição subalimentar e totalmente expostas a vários tipos de contato e, infelizmente, com maior chances de repassar esse vírus. Então, nós temos que pensar esse vírus, essa pandemia, muito além dos seus condicionantes biológicos. Eu, enquanto funcionária pública da saúde, venho percebendo que os critérios clínicos, biológicos, vêm sendo os únicos que vêm sendo levados em conta, né? Então, não se fornecem insumos para asepsia, como álcool em gel, máscaras, ficando tudo a cargo da família, né? Tirar do seu pequeno orçamento, quando for o caso, esses insumos e esses cuidados paliativos e sistemáticos, assim ausentando o Estado dessa responsabilidade. Ademais, como eu já mencionei anteriormente, nem todas as unidades domésticas possuem um cômodo, dois cômodos, aliás. Muitos casos possuem só um cômodo. A situação social dessa pessoa está sendo levada em conta, e aqui nós, assistentes sociais, temos um papel fundamental nisso, que é de tentar imprimir nossas respostas, nossa visão profissional, nosso conhecimento que nós temos da vida da população usuária dos serviços sociais, para tentar ver se aquela pessoa ela tem condições, gente, financeiras, condições habitacionais de fazer esse processo de isolamento. Muitas famílias não terão. Então, nós temos que alertar aos poderes públicos, ao município, aos serviços, que nem todas as famílias possuem dois cômodos para poder fazer esse isolamento de forma segura. Então, não é uma questão só de saúde pública, a meu ver. A assistência social, ela precisa entrar com tudo nisso. A política de assistência, ela tem que ter um papel fundamental nesse processo, em dando assistência, seja econômica, seja social, às famílias em situação de pobreza que vão precisar isolar algum membro da sua família, porque esse membro pode ser o provedor e ele pode ter um vínculo informal. Enfim, o que nós vamos fazer com essas pessoas? Nós precisamos dizer e alertar aos serviços e cobrar isso, certo? Obviamente, junto com os movimentos sociais, junto com os movimentos populares, para alertar que nem todo mundo que vai ter coronavírus tem poder aquisitivo para poder se auto-isolar por muito tempo, ou terá vínculo formal, ou terá mais de um cômodo na sua residência. Então, é preciso pensar estratégias, né, com os municípios, com os gestores públicos, do orçamento da assistência social, em termos de auxílio moradia, algum tipo de benefício eventual. Alguns países já vêm estudando isso, porque algumas famílias podem precisar, como foi o caso do chikungunya, do zika vírus, para crianças com microcefalia, que passou a ter acesso ao benefício de prestação continuada da assistência social. Então, nós precisamos
pensar, gente, os impactos sociais dessa pandemia nas famílias mais vulneráveis, porque o Estado, ele não pode se ausentar no momento crítico de calamidade pública como essa, de dar assistência e proteção a essas famílias, seja ofertando serviços de saúde público gratuito e de qualidade, mas seja também ofertando serviços de assistência social. Ademais, tudo isso, nós temos um grande problema, que é o seguinte: as expressões da questão social, elas não vão parar por causa do coronavírus. Então, nós ainda vamos ter situações de violência doméstica e familiar contra a mulher, situação de abandono, negligência e violência contra a pessoa idosa, situação de violência, abandono, negligência contra criança e adolescente. Inclusive, alguns dados de estudos da China demonstram que esse período de isolamento, infelizmente, ele aumentou a violência doméstica e familiar. Estará o serviço público, estará a segurança pública e também os serviços de assistência social preparados para atender esse aumento da violação de direitos? Porque as expressões da questão social não vão pausar por causa de uma pandemia. Ao contrário, elas vão se tornar mais complexas. Fora essas outras reflexões, ainda a gente tem que pensar no nosso trabalho profissional, num trabalho profissional que seja protegido, já que nós atendemos ao público e, de um lado, nós temos que nos proteger enquanto profissionais, uma questão de segurança do trabalho, e também precisamos garantir aos usuários do serviço, que muitos não podem esperar passar essa pandemia para ter sua situação social resolvida, principalmente casos mais complexos e caso de urgência. Dá um exemplo para vocês. No nosso serviço de saúde, a gente mudou, redesenhou todo o nosso fluxo de atendimento, todo o nosso protocolo. Então, a gente suspendeu entrevistas socioeconômicas, a gente suspendeu visitas aos leitos, a gente suspendeu visitas aos internados e só permitimos mesmo a questão dos acompanhantes na unidade de saúde que eu trabalho. Além disso, todos os atendimentos, mesmo resguardando o sigilo, eles estão sendo feitos de portas abertas, até por uma orientação do Conselho Regional de Serviço Social e também do CEFES, mas obviamente é preciso garantir o sigilo, e nós só vamos atender agora situações de urgência. Então, existem situações que não são de urgência que, infelizmente, nós não vamos atender por causa de toda essa situação que a gente está vivendo. Porque os profissionais de saúde e de serviço social estão sofrendo também um problema com isso, porque para nós, que não somos considerados profissionais de saúde tal qual médico, tal qual enfermeiro, tal qual técnicos, máscaras mais potentes, as chamadas máscaras cirúrgicas, nós não temos acesso. Inclusive, até alguns enfermeiros e técnicos também não estão tendo acesso a esse tipo de máscara. Somente os médicos que forem fazer procedimento. Então, como está a segurança do trabalho? Você precisa denunciar caso a sua segurança do trabalho não esteja ocorrendo, porque você precisa ser cuidado tão qual os usuários nessa situação. E você pode se recusar a fazer atendimentos caso a situação que você avalie não está lhe dando proteção necessária para fazer aquele atendimento. Contudo, a gente sabe que nós temos um grande problema hoje, que como nós temos vínculos precários, ou seja, a pessoa ela não tem estabilidade ou ela é contratada por uma empresa terceirizada, pode ser que essa pessoa não consiga, às vezes, dialogar com a instituição por medo de perder o seu emprego. Isso é uma situação muito grave. Então, a meu ver, não basta só a questão da suspensão de visitas domiciliares, suspensão de atividades coletivas ou uma série de outros procedimentos que nós podemos adiar, mas também é preciso fiscalizar as condições éticas e técnicas dos espaços socioocupacionais onde os assistentes sociais ainda estão tendo que trabalhar, sabe? Então, independente também da política que você está atuando, seja saúde, seja assistência
social, seja educação, a gente precisa pensar formas de como vamos atender às demandas sociais num momento totalmente novo que é esse de uma pandemia. Pelo menos até as coisas se resolverem, ver como é que vai ficar esse futuro que até então ele é incerto. Porque, a meu ver, existe de fato uma situação de necropolítica pandêmica que eu falo. O que é necropolítica? É o Estado escolher racionalmente aquelas pessoas que podem viver e aquelas pessoas que podem morrer. Eu visualizo isso nos protocolos que vêm sendo colocados pelo Ministério da Saúde, pelo próprio tardiamento de alguns protocolos. Então, existe uma escolha, né, de se ausentar sistemática desses processos. Então, a gente tem vários impactos disso. Além disso, as escolas estão com aulas suspensas, mas infelizmente muitas escolas é o que garante a segurança alimentar dessas crianças que frequentam a escola. Como é que vai fazer? Vai abrir somente para alimentação? Como nós vamos dar esse tipo de resposta profissional e alertar aos serviços sociais que se atentem a isso, às questões sociais dos indivíduos? E eu acredito verdadeiramente que se não formos nós, assistentes sociais, que vamos dar essas, digamos assim, né, esses beliscões no poder público, quem o fará? Quem é que vai dar essa visão social das famílias? Porque, a meu ver, quem mais conhece a realidade familiar, intrafamiliar e comunitária, somos nós, assistentes sociais, que trabalhamos nas demais políticas sociais. Então, é um vídeo curto para dar algumas contribuições e reflexões sobre esse cenário. Qualquer coisa, deixa aí nos comentários, vamos dialogando e até a próxima. Dias melhores virão.